Oi, gente linda, tudo bom com vocês? Tô de volta aqui com mais um vídeo no canal e da série. Eu escutei um barulho. E da série, né? Decorando nossa casa pro Natal. Vou fazer uma playlist, vou deixar todas as decorações de Natal lá. Se você quiser dar uma olhada, né? Porque nesse tempo a gente fica querendo inovar, né? Fazer alguma coisinha pra casa. Então vou deixar tudo lá, tá bom? E antes de eu começar esse vídeo, eu quero agradecer. Gente, vocês viram o quanta gente que tem aqui? Tem chegado muita gente nova, né? Esses dias chegou algumas pessoas. Não me recordo o nome delas, todos os nomes delas. Mas eu quero agradecer você, né? Que chegou até aqui, se inscreveu pra fazer parte dessa família que só tá crescendo. 915 inscritos, né? Quase 1000, gente. Será que eu vou virar o ano assim, com 1000 inscritos? Será? Então, você que não é inscrito, se inscreva no canal, me ajude a realizar esse sonho, né? E também, olha só, compartilhe esse vídeo e curta, né? Curta, gente, deixa seu like aqui, porque o Instagram, o YouTube entende que meu vídeo é relevante, que você gostou do vídeo. Então, ele vai entregar para mais pessoas. Então, deixe seu like, seu comentário, compartilhe com alguma amiga, né? Que gosta aí da decoração de Natal, que gosta de decorar sua casa, tá bom? Então, vamos lá, gente. Minha cama tá bagunçada, né? Que eu acabei de acordar. Eu não tirei, gente, isso aqui pra dormir. Eu deixei, eu só deitei com a coberta, com muita dor nas costas, por causa da gravidez, né? Então, só quis deitar, só. E aí, olha só, a minha ideia é fazer uma cama posta, assim, natalina, né? Não tão natalina assim. É tipo, é natalina, né? Só que eu não tenho tantas coisas assim. Então, eu comprei as coisinhas. Na verdade, eu comprei na Shopee, tá? Duas coisas, que foi essa manta vermelha e essas capinhas de almofada aqui, né? Essas duas aqui. Só isso que eu comprei. E vou usar aqui o que eu já tenho. Ah, não, peraí. Comprei esse aqui também na Shopee, né? Essas duas capas de almofada, de travesseiro vermelho também, né? Que eu não tinha. E aí, gente, quem quiser, tá? Eu vou estar deixando o link. E quem não me acompanha nas redes sociais, eu tô deixando o link de tudo da Shopee lá, viu? Então, se você se interessar, vai lá no meu Instagram. Vou deixar aqui, ó, o meu arroba pra vocês irem lá. Aí nos destacados estão lá. Link da Shopee, vocês vão lá, clique, tá? Aí vocês veem o que vocês querem, né? Ver o que vocês gostam lá. E também comprei esse pisca aqui, ó. Pisca-pisca. Que não foi caro, foi R$15. E no desconto 20% ficou quanto? Ficou 12. Ficou 12. Eu lembro que ele falou. Foi um negócio de desconto lá e aí ele falou ficou 12. Aí pra você ver que beleza, né? Ficou R$12. Então, não vai ficar caro essa decora aí no nosso quartinho. Então, bora lá. Já tirei aqui, né, as coisas da cama. É muita coisa, né, que coloca lençol por baixo, lençol por cima e capa de almofada. E aí, cheguei a ficar cansada. Mas aí agora eu vou começar a montagem, viu, da cama. Gente, coloquei aqui o lençol, né. E eu já dei até dica aqui no meu Instagram dessa mistura. Gente, eu tô com o Instagram na cabeça. É Instagram, é o YouTube. Eu dei essa dica aqui no Instagram. Mas, gente! Dei essa dica aqui no YouTube! No YouTube! Dessa misturinha, que é amaciante, água e álcool, tá? Você pode fazer uma tampinha do amaciante mesmo, pode fazer tudo na medição do amaciante, da tampinha do amaciante. De álcool, água e amaciante, né, no caso. No meu caso, eu fiz mais, né, pra durar mais tempo. Eu uso amaciante concentrado, né? Porque dura mais o cheiro, eu acho. E essa misturinha, gente, é maravilhosa porque ela desamassa o lençol sem precisar de passar. Porque imagina ficar passando esse lençol de elástico, ninguém merece, né, gente? Então você espirra e passa a mão, ela já dá uma desamassada boa e fica perfumado também a cama de você por mais tempo. Por mais tempo. Gente, como vocês viram, né? Já coloquei o lençol, desamassei ele.
E coloquei esse lençol aqui também, ó, que não é de elástico, ele é bem simplesinho. Tem até vídeo dele aqui no YouTube, eu comprei no Shopee também esse lençol aqui. E aí eu poderia não colocar, não tem necessidade, eu coloquei só pra ficar mais cheio, pra incrementar aí a cama, né? Coloquei, e aí agora eu vou vir com o cobre-lei branco, já até espichei ele aqui já. E vou terminar de fazer essa parte aqui da cama, né? Que são os lençóis e tudo mais. Super rápido, porque lá no meu Instagram, quando eu posto cama posta, né, as meninas perguntam como que eu faço pra montar a manta com os desenhos assim, sabe? Então eu vou ensinar. Primeiro você vai espichar a manta do jeito que tá aqui, né? Fica espichadinho. Aí você vê o jeito que você quer. Eu coloquei ela aqui mais que a metade da cama, né? Ficou sobrando aqui, ó, tá vendo? Ela é bem grande. E aí eu vou fazer o quê? Eu vou pegar aqui, ó, tá vendo? Pega aqui e puxa pra cá, tá vendo? Puxei. Você vai dobrar assim. E aí você vem, ó, do mesmo jeito que você fez aqui. Aqui, ó. Tá vendo? Ó. Aí fez uma ondinha, tá vendo? Fez uma ondinha, ó. Tá vendo o desenho? Aí você pega aqui, ó. Aqui, de novo. Tá vendo? E traz pra cá, ó. Você vai ajeitando, ó, ajeitou, tá vendo? Aí você vem de novo, ó, tá vendo? Ó. Que aí faz esse desenho, ó, de várias ondinhas. Aí você pode fazer com ela toda ou você pode fazer só desse jeito assim, tá vendo? Super fácil. Quando pega a manha, rapidinho você vem fazendo aqui em várias ondinhas. Então, terminamos aqui de montar a nossa cama. Gente, eu achei linda, ficou parecendo capa de revista. Eu achei, não sei se é porque é minha cama, né? Mas eu achei linda e vocês me falam aqui nos comentários o que vocês acharam, olha só. Então, gente, chegamos aqui ao nosso final, o final do nosso vídeo. Espero que vocês tenham gostado do resultado da nossa cama. Eu achei linda, tô apaixonada aqui nela. E eu usei, gente, na verdade, 90% das coisas aqui que eu usei nessa cama eu já tinha, né? Então, eu comprei aqui, na verdade, só foi a manta e as duas capinhas de almofada e as duas capas ali, ó, as fronhas, né? As duas fronhas vermelhas. O restante, eu já tinha tudo. Então, se você tem na sua casa já, né, algumas cores, você pode pesquisar aí cores de Natal, né, que é vermelho, verde, enfim, essas outras cores aí, branco, né, e fazer uma cama posta bonitinha, né, coloca uns pisca aí, umas luzinhas, deixa o quarto mais aconchegante, né, com essas luzinhas. E é isso, gente, eu fico tão feliz, gente, quando tá assim, quando eu olho pra cama posta, assim, toda arrumadinha, gente, nossa, eu sou apaixonada em organização, em decoração, eu fico muito assim, sabustada, muito feliz quando tá tudo arrumadinho assim. Então é isso, gente, um beijo pra vocês, como eu falei no início do vídeo, tá? Vai ter a playlist aqui de Natal, vou deixar aqui pra vocês estarem olhando, então é tudo sobre Natal, árvore de Natal, centro de mesa, enfim, essas coisas todas aí que a gente gosta muito nessa data do ano, tá bom? Então, um beijo pra vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.